José dos Campos, fiscalizar a maior emenda que eu já destinei para uma instituição, que é o GAC. Se você quer saber mais sobre essa história, arrasta para cima. Você emagreceu? Tô tentando. Toda semana pode ir? Ele tá vendo como eu tô ralando lá. Então vamos lá. Eu tava e desisti, vou ficar gordo mesmo. Pessoal, estamos aqui em frente ao GAC, né, que eu destinei 3 milhões de reais aqui para continuar o excelente trabalho de tratamento ao câncer infantil, que infelizmente não tem a devida atenção do nosso governo. E o Tomás, que fez essa intermediação, me apresentou essa instituição no ano passado, é candidato a vereador nesse ano aqui em São José dos Campos, e aproveitei a visita aqui em São José para também fiscalizar e ver a prestação de contas do GAC, que aliás apresenta nota por nota, centavo por centavo, quantas vidas estão sendo salvas com o dinheiro que a gente destinou, que na verdade não é meu, não é uma doação, é a mera cumprimento de obrigação e também uma resposta ao esforço e ao trabalho de todos os funcionários do GAC, que dão sempre o seu melhor para salvar vidas. Kim, eu quero agradecer em nome de todos os joseenses, mais do que os joseenses, os vários paraibanos que são atendidos pelo Hospital GAC, né, o único especialista da região em oncologia infantil, e que sem dúvida esse recurso veio para salvar vidas. Eu fico muito honrado de ter participado do teu mandato, ter podido intermediar, apresentar para você um trabalho tão bem feito. Aí você vê, nossa, lá atrás a gente ouvia falar, ouvia dizer, hoje a gente está vivendo aqui dentro com a situação de muitos. Então eu só tenho que agradecer por tudo que o GAC tem feito e faz pro meu filho. Agora vai matar quem tá te matando? Nossa. A fome? Exatamente. Agora eu vou mexer o buchinho no Bar do Coronel. Grande Bar do Coronel. Sempre que eu venho a São José dos Campos, eu venho no Bar do Coronel. Bar do Coronel. Bar do Coronel. Quem é muito querido aqui. Bem, só com umas lasanhas a mais, mas tá bom. Faz parte. E aí? Tá onde agora? Agora estamos no Guarujá. Com esse cara aqui, ó. Quem é esse cara aí? Paulo Pasquini, tudo bem? Sou o porta-voz do MBL aqui na cidade. Vamos enfrentar um pouquinho esse pessoal, passar umas ideias liberais aqui na cidade. Nós podemos esperar com isso? Bom, acho que a primeira mudança do marco é a obrigatoriedade de você ter competição, né, pelos consórcios de saneamento básico pelo país. A gente conseguiu aprovar, né, viabilizando o investimento da iniciativa privada. O estudo da KPMG estima, né, que em 10 anos a gente tenha um impacto de pelo menos 80 bilhões de reais em investimentos. Então é isso, a gente está numa época de pandemia, a campanha é cada vez mais digital. Né? Se as pessoas já não gostavam de pegar santinho na rua antes da pandemia, imagine agora que você ainda tem o risco de transmitir o vírus. Aí o cara não aceita. Aí o que o prefeito faz? Tá bom, então agora é área de preservação permanente, estou desapropriando. E não indeniza o cara. A lei prevê o dever de indenizar. Mas passa 10, 20 anos e o cara não é pago. E fica aquilo ali como precatório para os filhos, para os netos do cara receber e para receber uma dor de cabeça gigantesca. Então o que a gente está fazendo? A gente está mudando a legislação para só poder declarar a unidade de conservação depois que indenizar o cara que é dono. Emprego, gerar economia dentro da própria cidade. E a empresa crescendo, naturalmente, que contrata os funcionários. A gente gera emprego dentro da cidade. Tem uma foto sozinha com quem? Tá. Tchau. Tá. Me manda sair, cara. Não tem como adivinhar, não tem flash. Dia finalizado aonde? Finalizado no Guarujá. O Pasquini aqui. Opa, 51555. Aí, o cara já não tá perdendo tempo, cara. Já tá falando. E tem um baixinho aqui também que tá dando um apoio. É, qualquer um que mexer com nós, ele já quebra na porrada, que é a cara dele de mal ali. E aí, chegamos?
chegamos, estamos na Santa Casa aqui. Vamos dar uma olhada na emenda que a gente mandou aqui para Santa Casa de São Bernardo. O deputado acreditou demais na gente aqui, né? E agora a gente também tem que honrar esse crédito, né? Mas não é pouca coisa, né? Mas foi uma ajuda de muita valia mesmo para nós aqui. É, todas as emendas ajudam, né? Para ficar comentando um pouco, que foi um valor significativo, foi inclusive a maior emenda que a gente recebeu, né? 688 mil. Então, o padre está dizendo, realmente é uma questão assim que é inimaginável a ajuda que essas emendas nos fazem. Eu já me comprometo a contribuir já no ano que vem, já quando garantir nesse ano na discussão do orçamento. É, me passa o projeto de pesquisa de vocês. Amigo da Irmandade Santa Casa de Misericórdia de São Bernardo do Campo. O vocábulo misericórdia tem sua origem no latim, significa em sentido estrito doar seu coração a outrem, misericordias. Em sentido mais amplo, quer dizer doar a quem necessita. Santa Casa de Misericórdia trabalha com o objetivo de atender este princípio e recebendo os mais necessitados. Muito obrigado. Vamos tirar uma foto aqui, pô. Cadê? Vem aí, pô. Vou pôr meu nome em caneta. Ajudei, eu fui no Pessoal, a gente acabou de fazer agora a visita aqui, que fui guiado pelo Glauco aqui de São Bernardo do Campo para Santa Casa, né? Uma entidade filantrópica que atende toda São Bernardo, toda a região aqui do ABC. A gente pôde conhecer um pouco das instalações, ver um pouco das preocupações também do hospital. E foi, eu costumo dizer, né, que não faz o menor sentido eu lá de Brasília decidir o que é prioridade para os municípios aqui de São Paulo se eu não estou vivendo aqui. E o Glauco, que é de São Bernardo, viveu a vida inteira aqui em São Bernardo, fez essa indicação para Santa Casa. E eu quero saber, Glauco, depois de conhecer, agora eu já sei a resposta, certo, mas falando para quem está assistindo aí, por que você decidiu mandar para Santa Casa especificamente a emenda que a gente destinou? O pessoal que faz um trabalho excepcional, é um pessoal que trabalha muito sério, tem pessoas até abandonadas aqui que vivem no hospital, então eu acho que ia ser um dos melhores emendas, eu acho o melhor lugar para mandar de emenda para a saúde em São Bernardo seria Santa Casa. Então foi por isso que eu acabei indicando. E foi ótimo, acho que você percebeu agora aqui. Com certeza. Não, é. Quem é esse cara aí? Esse aqui? Não sei. Tô conhecendo agora esse cara aqui. E aí, meu? Esse aqui é o nosso deputado, ó. Kim Kataguiri. Tá fazendo campanha aqui, ó. 45030 e confirma. Que número que é? É... 2555. É um viado, meu. Molega. É bolo aí, ó. Parabéns. Pra quem tá fazendo aniversário, Glauco? A promessa do metrô aqui no ABC, 45 anos de promessa, essa patifaria, é tão ridícula a promessa que a gente está fazendo um ato bem ridículo também, para ver se o pessoal acorda um pouco de parar de prometer e não fazer. É isso. 45 anos, prometeram quando isso aí? Prometeram 45 anos, bicho. Yeah. Não pega. Não sabe fazer cálculos. 27, foi 27 de setembro. 75. Ó, com cola. E aí ainda foram reforçando essa promessa? Vários prefeitos, vereadores, deputado estadual, federal, todo mundo. Todo mundo prometeram. O que aconteceu? Nada. É o seguinte, na minha gestão, gestão, vai fazer 50 anos. Oi? Vamos lá, vai começar, hein? Parabéns pra você nessa data querida. Você comeu o bolo do Colombo ou comeu o bolo do Glauco? Eu não comi o bolo de ninguém. O bolo tá intacto ali ainda, mas eu já tô de olho no encaminhamento desse bolo aí, que eu não vou deixar ele ser desviado, não. Vamos tirar esse cantinho. Tiago, tá cheio de japonês aqui? Você viu o banho? O que é isso? Ele é o candidato da colônia? Hein? Não, pior que nem isso eu consegui, viu? Em vez de estar cuidando da minha própria empresa, eu estava resolvendo ou sendo punido pelo judiciário ineficiente no país. Acho que você falhou miseravelmente como candidato, porque a primeira coisa que você fala é primeiramente 55, 155. Não, mas você está aqui para me ajudar. E aí, me ensinar, último, sabe? Aí você está aqui para me ensinar. Aí você já termina falando 55, 155. O que mais tem é o cara, putz, ia voltar em você e esqueci seu cara, número. Esse é o pior. Esse é o cara que você foi lá, convenceu na campanha e ia votar em você e não lembrou do seu número. É importante. Então, pautando os projetos, obrigando os outros vereadores a se posicionar sobre os temas, porque uma coisa é a população de fora
falando, ah, o vereador não decide sobre tal coisa, não tem posicionamento sobre tal coisa, vote tal projeto. Outra coisa é ter um vereador lá dentro que pauta o projeto, que obriga todo mundo a se posicionar. Aí o cara fica até constrangido de se posicionar. Às vezes o cara é contra a pauta. O que eu mais vejo em Brasília é que quando o cara é contra, porque ele sabe que o posicionamento dele é impopular, ele trabalha para que não seja votado, porque ele não quer mostrar que ele é contra. Então, eu lembro da minha venda do fundo eleitoral. Foi um parto para conseguir pautar. Passou, hein? Ah. E aí, Glauco, qual que é o seu número? Meu número é 55155. Coragem, meu número. Glauco, vamos lá, energia! Tá bom, vai. É que é eleição, porra! Sangue nos olhos. Mas é na rua, já sabe ver. Já faz sentido pra mim. Você não tem empolgação pra pedir voto pro você, você quer que eles tenham, caralho? Não é mais pressão. Eu tô você pra isso. Vota no Glauco, 55-155. Você quer mudar? Você quer um vereador que não utiliza fundo eleitoral, que não utiliza fundo partidário, que não tem rabo preso, que tem militância, que tem poder pra promover a transformação na cidade de São Bernardo do Campo, como ninguém antes nunca exerceu um mandato parlamentar de maneira exímia e republicana, como este homem aqui vai exercer. Você quer um cara que sofreu na pele justiça do trabalho, sindicato, um cara que não tem medo de vagabundo, que vai botar o dedo na cara. Então você vai votar 55-155. Qual o número desse cara aí? Não, mas tem mais um 5, cara. Falta 5. Paradinha pra comer? Claro, é, ó. Famosa coxinha. Você conhece o nosso trabalho até aqui, feito em São Caetano do Sul. O Kim também faz parte disso. E nós não vamos parar, vamos continuar. Show. Valeu. Quem é esse cara aí? Esse cara aqui é o Pedro Melino, de São Caetano, núcleo de São Caetano. O irmão gêmeo mais bonito do Kim. Coitado. Olha isso, que lindo. Mais bonito. É, tu gosta dele ou só porque ele vai abaixar imposto no videogame? Oi? Tu gosta das ideias dele ou só gosta porque ele vai abaixar imposto no videogame? Os dois. Ah, tão milhares. Comeu o bolo do Glaucão agora. É, aí sim, hein? Ah, o Lua, Glaucão, vou comer o seu bolo. Tá se virando. Menino, eu vou comer você, coragem, né? Tá louco por horário, né? Vou viver de candidato agora. Vamos lá.